homem foi preso após ser flagrado pelo patrão. Ele estava furtando do patrão, ô pulseirinha. Mas o patrão descobriu e pegou no flagra e ligou para a polícia. E agora o cara vai responder. Vamos ver a matéria. Um caso de furto foi registrado ontem aqui em Três Lagoas. Por volta das 12 horas, um trabalhador foi flagrado pelo patrão fazendo os furtos em uma empresa de produtos de limpeza e materiais para trabalho. A loja, que fica na Avenida Clodoaldo Garcia, estava sendo saqueada pelo funcionário já há dias. O proprietário, que estava desconfiando pela falta de materiais no estoque, acabou flagrando na data de ontem, após subir no muro e ver que vários dos produtos de limpeza e também produtos de trabalho estariam escondidos em um mato, num terreno baldio ao fundo da loja. O proprietário acabou percebendo e flagrando o funcionário estacionar com o carro da empresa e começar a carregar os produtos, e chamou a polícia militar. Assim que a rádio patrulha chegou no local, deu voz de prisão ao homem. Ele tentava levar de forma sorrateira da empresa 8 galões de detergente líquido, de 5 litros cada um, mais algumas luvas e também 10 botinas de trabalho. Botinas especiais, caras no mercado, que é para trabalhos específicos, cada par avaliado em R$ 580. O homem recebeu voz de prisão e foi levado para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, e em seguida conduzido para a terceira delegacia, a qual é responsável pela área sul, irá conduzir o caso.